conhecer produtores piores que você. Nem tem desconto na tua cara. Você nunca esteve em Hollywood? Você parece confiante. Nossas hordas vão te aniquilar! Agora parece confiante demais. Você parece familiar. Nos encontramos anos atrás, Cabal. Nunca esqueceria uma luta. Tem procurado por mim, Scarlet? Eu vou arrancar seus ossos! Selvageria não supera a habilidade. Que venham raios e trovões! Não tem medo de nada, Garrus. Nada de que você é capaz, Raiden.